E aí, rapaziada, seguinte, mano, ó, hoje, treininho, começou a chover, se liga. Deu uma chuviscadinha, e hoje nós vai dar um rolezinho, eu e o Dudu. Dudu tá de Infinity, eu tô de Z, só pra dar um... só pra brincar, né, pra não gastar um pneu. Tamo junto, rapaziada, segue o vídeo aí, deixa o like, dá aquele fortalecimento e é nóis. Valeu! Rapaziada, foi top, treininho. Aí, Dudu, foi top treininho. Treininho. Não durou muito a pista molhada, mas... ah, é. Já tava começando a secar, nós paramos. É não, rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tamo junto, valeu, falou.